E aí, comunidade mais bonita do YouTube Brasil. Mano, hoje nós tá com um negócio aqui diferenciado, né, nego? É, isso daí é boa, isso aí. Ó, o cara mandou uma placa aí funcionando pra gente. E assim, se o cara mandou o negócio funcionando, é que alguma coisa vai dar certo ou vai dar muito errado, né? Alguma coisa vai acontecer. Vai acontecer. A gente tá com essa caixinha aqui, ó. O que que tem dentro dessa caixa? Pera aí, vamos falar da placa primeiro, né? A gente tá aqui com uma RTX 2080 da EVGA aí, um modelo que... Assim, a EVGA saiu do mercado, né? Como todo mundo sabe. Então, é um modelo que talvez aqui daqui uns anos vai ficar até mais... Me ajudei com a palavra. Mais cara, né? Mais rara. Vai ficar mais rara, isso aí. É o seguinte, essa placa tá funcionando, nós já testamos aqui no PC. O rapaz aí, dono da placa, mandou 8 módulos de 2 GB pra gente tentar, né, fazer um molde ali da placa. Essa placa aí eu acho que todo mundo sabe, mas pra quem não sabe, é uma placa aí que tem seus 8 GB. A gente vai botar 16 aí, claro, se tudo der certo. Uma coisa que eu quero ressaltar pra vocês é que assim, vou abrir aqui as memórias no microscópio. São memórias usadas, né? São memórias que estão ali um pouco escuras, tá? É uma memória usada. A gente vai fazer algumas medições aqui antes de trocar, mas por serem memórias usadas, existe o risco de alguma memória não funcionar, né? O Paulo olhou aqui, dessas 8 memórias, 6 delas são do mesmo lote, né, Paulo? É, isso, mais ou menos isso. 6 delas são do mesmo lote, então assim... Peraí, deixa eu me apresentar. Tá ali, ó. É o Paulo. Então assim, vamos torcer para esse lote não ser defeituoso, porque se uma memória, por exemplo, tá em curto, provavelmente todas as outras também vão estar, né? E se for para ter alguma memória realmente danificada, tomara que seja dos lotes ali, das demais duas, né, que sobraram. Outra coisa também que a gente queria explicar um pouquinho melhor é que a gente não faz mais mods, a gente não vende os mods na verdade, né? Porque a gente tinha um custo ali de memória, depois que entrou toda essa taxação, os preços dispararam e a gente vai mostrar um pouquinho aqui pra vocês melhor porque que a gente não tá fazendo mais esse tipo de serviço. Vamos aqui pra tela do computador. Então aqui a gente tá com alguns anúncios, tá? Vamos começar por esse aqui. Nesse caso aqui, o rapaz aí, o cliente que for adquirir, né, esse serviço de mod, ele vai gastar aqui, ó, R$939 de memória. Isso, com memórias novas e se ele comprar ali todas as memórias de uma vez só, né? Caso ele queira economizar um pouco, ele vai comprar ali anúncio por anúncio, né? Um de cada vez e aí a gente vai para esse valor aqui de 93, né? E quando a gente faz a soma, a gente cai aqui no valor final com o frete tudo, vai dar ali seus R$744. Isso com memórias novas, né? Agora vamos para as memórias usadas. A gente tem mais anúncio aqui. Aí seguindo lá o mesmo explicação ali do primeiro, isso se ele comprar todas as memórias usadas, né, tem ali seu risco até um pouco alto, a gente considera, essas memórias podem ser de mineração e etc. Ele vai gastar aí R$600 se ele comprar de uma vez só. E caso ele vai fazer a mesma compra, um módulo de cada vez, ele vai gastar lá seus 64 vezes 8, a gente já tá com a soma também, seus R$512, né? Mas são memórias usadas, tem todo um risco ali que o cliente pode correr. Outra coisa é que também tem a nossa mão de obra, né? Se for necessário, a gente vai trocar o termopad, vai trocar as memórias já, né? Se uma memória ou outra, vamos supor, a pessoa comprou uma memória usada, se ela vier com defeito, a gente... provavelmente não vai, não dá pra fazer, a gente vai pegar uma memória nossa, vai colocar e vai ser cobrado isso, tá? Então, por isso que talvez aí o mod não seja viável para você, cliente final, por causa dos custos, né? Claro que é legal você ter uma placa aí diferentona, né? Nem todo mundo consegue ter, mas infelizmente os custos são um pouco elevados e devido tudo isso que aconteceu, que a gente explicou, não é mais viável, pelo menos ao nosso ver. Claro, se você quiser fazer... aí tá os valores, você vai adquirir a memória, vai entrar em contato com a gente e vai ver lá se consegue fazer, né? Volta no primeiro anúncio ali e vamos fazer a simulação sem imposto, só pra eles entenderem. Ó, quanto que tá de imposto aí? 450, mais que o valor das memórias. Então, assim, quando a gente tava oferecendo o mod, era 450 mais 450 de mão de obra nossa. Tava dando seus 900 e pouquinho, aí dependendo da placa, ficava legal. Agora. Mas agora, realmente é inviável. Fala um pouco mais aí, Igor, o que a gente vai fazer hoje? Bom, a gente vai fazer um mod aí, hein, cara. Vamos transformar essa placa aqui em 16 GB, né, Jefferson? Vai parar de travar o Cyberpunk? Agora o Cyberpunk vai rodar direitinho, velho. Você aí que joga Minecraft em 4K, agora é sua hora. R$900 tá barato pra jogar Minecraft em 4K. Ou então o pau, né? Você jogar o pau ali. Ixi, o jogo do pau, aí tem pau grande, pau pequeno. Pau rosa, pau vermelho. Vamos lá. Vamos testar ela aqui no... no Resident Evil. Vamos lá. É mais pesado, né? Ô, louco.
colocando a plaquinha. E outro detalhe, pessoal, você que por algum motivo vai querer fazer esse mod, por exemplo, a sua placa tá oxidada, né? Aí a gente já começa a cair no limbo, né? Porque às vezes vai virar uma, literalmente um reparo, tá? Além do mod vai ter o reparo, então aí já tem mais custo, né? Então você que for mandar, pretende, né, mandar uma placa assim, tenha na sua cabeça. A placa tem que estar nova. Essa daqui é uma placa lacrada, é uma 2080, eu acho, se não me engano, ela foi lançada em 2018, tá lacrada, até que ela tá nova, tá, não tem ali indícios de oxidação. Paulo falou que parece que essa é uma placa do AliExpress, né? Foi cuidada, né? A gente não sabe muito bem ali como o cliente adquiriu. E é isso, né? Só um detalhe que eu queria falar. Em relação às, sei lá, vai, se o cara for comprar as memórias mandar, a gente até faz, só que não brilha muito os olhos na memória usada. Que provavelmente é de mineração. E a gente sabe que memória, assim como SSD, eles estragam pelo gravação. Apaga e grava. Isso daí desgasta o chip, né? Então é por isso que a mineração lascou bastante as memórias. Quer instalar o drive? É RTX 2080, 8GB, tá? Vou abrir aqui o Resident Evil, tá? Iniciar o jogo aqui, gráficos, né? Deixei no mais alto, pré-definições. Já tava no máximo, na verdade. Máximo. Então, pessoal, nessa configuração aqui que o Igor botou, tá pegando em seus 13.8 GB. O sistema, ele come parte da VRAM e da placa, então em vez dela ficar com 8, ela fica com 7, né? Disponível. Então, tá com a marcha aí, vamos ver. Lá, aqui, no lá. A placa tá até fazendo coil wire. Acho que é normal, de boa. Qual é o que começa? Tá. Pessoal, então eu vou começar um teste aqui de 1% low. Vou zerar aqui, ó, zerei. Vamos ver aí quanto vai pegar esse 1% low. Já deu uma travadinha. Então assim, pessoal, quando uma placa ela tem pouca memória disponível, infelizmente acontecem esses travamentos aí. Eu particularmente odeio esse tipo de travamento. Isso aí, dependendo do jogo, faz eu parar de jogar. Aí, ó. Essas quedas bruscas. Eu odeio, cara, eu odeio. Eu prefiro jogar com FPS baixo, sem travamento, do que com FPS alto, mas ele dá essas quedas do nada. Então aí tá beirando seus 60 FPS. Eu vi em alguns momentos que deu 55. E 1% low, horrível. 4 FPS de 1% low. Então acho que já dá pra concluir. Vamos abrir a placa e vamos ver aí o que, que vai mudar. Então assim, olhando aqui por cima, dá pra colocar lá o medidor, mas a gente não colocou, tá? Mas ali por cima ali ficou seus de 55 a 65 FPS. Ó, deu aumentou lá um pouquinho, né? Vamos ver aí. E pessoal, uma coisa que a gente tava gravando aqui já, o que, que a gente percebeu? Parece que essa é a primeira 2080 16GB do mundo que nós vamos fazer. Até então nós estávamos, né, achando ali que já tinham feito essa placa, mas a gente fez uma pesquisa aqui por cima e parece que não tem, né, Paulo? Acho que não tem. Então assim, a gente pesquisou aqui, ó, 2080 16GB, e no Google realmente não aparece, né? Não aparece nenhuma, aparece diversos anúncios. Se a gente vai aqui em notícia, também não aparece nada relacionado a nossa placa aqui, 2080 normal, tá? Na 2080 Ti tem esse mod de 44, se eu não me falha a memória, também tem mod de 22GB na 2080 Ti, ó, aqui que fizeram. E aí você pesquisa 2070 16GB, também já aparece o mod que fizeram, ó, aqui, ó. Entusiasta, dobra a memória, tá bom? 3070 vai aparecer a gente. Então assim, parece que a 2080 realmente não fizeram. Então eu acho que dessa vez é a única. É a única, a gente vai fazer ao vivo, não sabe se vai funcionar. Vamos torcer que funcione, vamos torcer que as memórias desse rapaz também estejam boas, né? E vamos partir pro mod aí. Agora definitivamente a gente vai começar. Vamos lá. Ó, vou abrir a placa, pessoal. Ó, vou mostrar aqui já, desde o começo. Aqui é um lacre, tá? Aqui tem um parafuso. Essa placa ela tá lacrada, tá? Vou abrir aqui rapidinho. Thank you.
Pessoal, essa memória aqui é a memória que está na placa. Dá pra, é evidente que ela é mais nova do que a que o cliente comprou. Pra ver que realmente ela é usada e foi bem usada, tá? Ó, e todas estão assim, tá? Vou pegar aqui mais outras. Dá pra ver que a tonalidade realmente é bem diferente. Você vê que uma tá mais escura do que a outra até. Ó, essa aqui tá mais escura do que essa. Dá pra notar aí? Tem uma ali que tá meio clarinha, mas tipo, comparado com a nova, ela já tá bem escura. E o da placa é usado, ou seja, o da placa não é tão clara, né? Por isso que a gente não faz mod usando memória usada, porque provavelmente a gente vai ter dor de cabeça. Então é isso aí, vamos pro mod. Então pessoal, agora é a hora que o mod começa. O que a gente vai fazer? Tirar todas as memórias do rapaz, colocar memórias novas. É, trocar alguns resistores, não precisa mexer em BIOS. Rodar o Mertz para ver se não vai acusar, eu acho difícil não acusar a memória aqui. E se acusar alguma, a gente pega uma daquele nosso bolso, coloca. E é isso, então vamos aí. Pessoal, já soldamos aí, vamos tirar agora as proteções, né? E tudo mais quebrada. Dá uma limpada aqui, né? Porque essa fita aí deixa muita cola aqui no conector e a placa não pode dar vídeo, né? Fazer algumas medições aqui na linha de 1.8, né? Tranquilo, a placa tá quente. E aqui na linha das memórias tá 7, também tá baixo, mas a placa tá quente. E pessoal, dá pra ver que as memórias realmente estão bem escuras, viu? Torcer aí que não tenha nenhuma memória com defeito. Vamos rodar ali um testezinho. E é isso. Vou plugar aqui. Vai rodar o Mertz, ele já tá aqui no PC. Liguei. Esperar, ó. Reconheceu a placa. Então, aparentemente está tudo ok. Pelo menos no funcionamento, né, nas tensões. Talvez ele vai reiniciar mais uma vez, reiniciou. Agora é para dar vídeo. Guardar. Ó, continuou dando vídeo. Tá entrando aí no Mertz, que é um software da própria NVIDIA. É isso. Só aguardar. Então ele deu pés, hein? Passou. Passou pelo milagre da ciência do Jesus Cristo. Ela passou. Vamos logar no Windows agora só para ver os 8 GB lá, que ela ainda não está reconhecendo. Se tiver tudo ok, aí nós mexemos no resistor ali, provavelmente ela já vai subir com 8 GB, né? Vamos reiniciar aí de novo, então. Então, pessoal, já instalou o drive. Vamos aí abrir o GPU-Z. Opa.
Então tá aí, ó, reconheceu ainda 8 GB, né? É, ela ainda instalou drive, né? Por mais que ela passou no Mertz, há momentos que a placa passa no Mertz, vai instalar o drive e simplesmente dá tela preta, dá artefato, e aí é mais difícil de achar, né? Vamos lá trocar os resistores, vamos subir no Windows de novo e se instalar o drive mais uma vez ali, se ler o drive na verdade, né? Com os 16 GB, nós vamos testar e aí a gente vai ver se teve alguma diferença, se não teve, se valeu a pena, se não valeu, beleza? Eu vou poder jogar meu Resident Evil tranquilo. É. Esses caras ficam desligando bem na hora que eu tô jogando. Vamos lá. O que falta pra gente terminar? Estão vendo esses dois mosquitos pretos aqui? São resistores. A gente vai pegar eles e vai jogar eles pra cá. Esse vai pra cá e esse vai pra cá. Vamos aí. Já era. Maravilhoso, cara. Será? Para de testar. E agora? Será que vai? Acho que não, hein? Tá no Windows aí, vamos ver se vai reconhecer, né? A gente fez aquele ajuste lá já, quem acompanha a gente sabe. Você tem que mexer aí no painel da NVIDIA, senão a tela fica piscando. É, agora já era pra ela ter piscado, então... Aí, quebrada. Vai com a... Agora vai rodar o Resident Evil no máximo. Minecraft vai cantar. Vou caçar pau a noite toda. E dá-lhe jogo no pau, pegar pau até... Eita! Opa! Depois de colocar 300 mil parafusos, vamos lá testar, né? Bora lá, bora. Ela vai chegar perto da 3070? Será? Libera logo. Opções, gráficos, tá? Olha aí. Já tem 15 GB aí pro sistema alocar, né? Então, mais que dobrou a capacidade. Exato. Bora, vamos lá. Até... Aqui, ó, pé de função, já tá no máximo mesmo. É isso. Agora bora rodar o jogo. Lembra que ficou uns 60 FPS mais ou menos. Dá só uma... com o porcento low, bagaço. Com o porcento low, lá. Vamos fazer realmente na mesma parte já. Resetou? Resetei já tá cantando. O FPS médio ali não deu muita diferença. É, talvez 10% ali mais ou menos. Assim, já é considerável, né? Mas não é uma diferença tão brusca, né? Talvez a pessoa jogando não vai nem notar. Porém, 1% low é onde esses mods brilham, né? Porque olha como 1% low fica. Ah, tava crashando. Ah, crashando, muito ruim. Então ali, dependendo do jogo, ela bota essa textura no máximo. É, o Resident Evil não é um jogo tão pesado, né? Mas a gente tá rodando ele aqui numa resolução um pouco maior, né? E assim, tá tranquilo pra uma pessoa que vai jogar ali em 60 FPS, não tem drop, a placa se mantém funcionando normalmente. Então é isso. É, provavelmente o rapaz, né, comprou essas memórias ali usadas no AliExpress. É, a gente não sabe quanto tempo vai durar, né, vocês viram ali que as memórias estão bem escuras. Então você que pelo menos pense em fazer esse mod, bote na calculadora, tá? Porque qualquer memória ali pode abrir o bico. A gente não sabe quanto tempo essa placa vai durar. E caso ela dê um retorno em garantia com alguma memória ruim, vai ser cobrado um novo módulo por nós, né? Dessa vez, ou se ele comprar também, ele compra e manda junto. Ele que vai decidir, tá? Por favor, mande esse vídeo ali pro Adrenaline, pro Videocards, pro Tom Hardware. É, a gente achava que não era a única no mundo, porém, com a pesquisa aqui durante o vídeo, a gente viu que é a primeira, tá? E talvez é a última, né? A gente não tem nenhuma ideia quem vai fazer uma placa dessa aí normalmente, né? Espero que seja a gente, né? Mas se não for também, paciência, beleza? É, agora eu posso jogar meu joguinho. É.
jogar aqui com 16 GB no talo, sem quedas bruscas. Então, pessoal, onde a placa brilha aí é basicamente no 1% low, né? A gente aqui olhando assim por alto, parece que dá uns 7, 6%, 8% a mais de desempenho, porém... As quedas bruscas, a gente tá rodando aqui uns 5 minutos, né, Igor? É, e tá. Não aconteceu, tá? Tá em 55 FPS, 1% low. E aí? Ah, é, assim fica muito suave de jogar, cara. Agora dá pra jogar aquele jogo lá também, especial. Ah, aquele jogo lá, que a gente tanto fala, hein? É o pau, cara. Dá ele. E você quer fazer um mod? Faça igual nosso amigo aí, é o Vitor, né, Paulo? É, Vitor. Mande a memória junto, porque realmente a gente não tá comprando devido a todos os custos que tem, né? E é isso. Até o próximo vídeo.